Agora nós vamos andar um pouquinho. Mas tá aqui em aberto. Muito bem, tá? Tá em aberto. Muito bem. E você deixou tirar a mão de lá? Me deu uma parte pra nós ainda. Chorando. Mas aí você tem que fazer Bora. Coloca lá em
esperando o número. Vou ir na frente, vou pegar uma banana. Falou, pegou, apagou. Boa! Não, tem lá aqui atrás, lá no sítio, eu vi. Ah, eu vi. Era dura. Tá
Carlinho, mãe? Quanta coisa nessa barraca. Olha, você vai comprar com uma coisa. Eu passei bem, meu filho. Olha, você está bem. Eu não tenho pra ar. Não vejo. Tá vindo, pode colocar o mamão, Diego. Ainda que tá vindo. Thank you.